Jesus, vem logo, estais vós prontos. Nós somos o quarteto Advenir e meu nome é Claudinei. Eu sou o Vitor. Breno. Kleber. Nós somos estudantes de medicina aqui na Bolívia e estamos aqui respondendo ao chamado do mestre de ir e pregar a mensagem através da obra Médico Missionário. E nós queremos deixar um recado para vocês, amigos da TV Terceiro Anjo. Jesus, vem logo, estais vós prontos. Jesus, vem logo, estais vós prontos. Se hoje a noite vier, como encontrareis? Jesus, vem logo, estais vós prontos.